O camaleão é um réptil famoso por sua habilidade de mudar a cor da pele. Eles são encontrados em diversos lugares do mundo, desde florestas até desertos. Os camaleões possuem olhos grandes e móveis que lhes permitem olhar em duas direções ao mesmo tempo. Eles também possuem uma língua extremamente rápida e pegajosa, que usam para capturar insetos e outros pequenos animais. Os camaleões são criaturas fascinantes e únicas, capazes de se adaptar a diferentes ambientes e sobreviver em condições difíceis.